This is international golden spoon of India. He called it. बस अनुमान लगा लो, स्माइल दे। हाय फ्रेंड्स, Hoje sabe, né? Viu o número 20 de trás, né? Hoje sabe, né? Viu o número 20 de trás, né? Trás de perto. Isso. Agora vamos lá para o que vai passar. Ok. Bem, chega. Hã? Vem, vai subir aqui. Let's go.